Ok. Bom dia, Luís. Bom dia, companheiro. Então vamos fazer aqui uma alteração que é para nos verem melhor lá em cima. Muito Ok, bem. E neste agora momento. vão começar a aparecer aqui as pessoas. Pronto, já estão quatro pessoas online. Consegues ver aqui nos Ok. atentos, não é? Portanto, nada como dizer bom dia aqui pelo chat. Exato. Bom dia, Miguel. Estás a ouvir-nos bem? Faz assim um gosto. Façam aí um bom dia no chat. Bom dia, bom dia. Bom dia a todos. Dia, Luís. Muito bem. Então, tu estás aonde hoje? Estás em casa ou estás no escritório? Não, estou no escritório, estou no escritório, em Lisboa, Já, Lisboa, Campo vocês Limpo. já podem ir para o escritório, vocês. Já, É sempre. na verdade, nós estivemos sempre em teletrabalho desde fevereiro, da indicação, desde fevereiro, sou eu é que tenho vindo para o escritório. Portanto, fui a única pessoa, mas a verdade é que era sair de casa e vir diretamente para o escritório e estive confinado, digamos, durante o dia aqui no escritório. Mas o resto da equipa esteve sempre em teletrabalho, portanto, também já estávamos preparados para estar em teletrabalho. Agora está a existir um desconfinar, mas estamos a observar o desconfinar e a aprender com o desconfinar dos outros. O nosso negócio trabalha bem, online. O resto da vossa equipa continua em casa Em ainda, casa em e teletrabalho. é afirmativo. E em princípio, o mês de junho vai continuar. Este é Ok. o. Vou avaliar na próxima segunda-feira. E por aí, como é que está? Muito bem. Pá, nós aqui continuamos todos aqui na equipa da 2IBI, continuamos todos em teletrabalho, porque eu estou aqui no meu escritório em casa. Estou em Maputo neste momento, estava na Beira, mas no fim de semana viemos para Maputo e não temos planos para voltar ao antigamente, até porque estamos a perceber que esta necessidade do teletrabalho acabou por ser a nossa missão nos últimos 2 meses para ajudar todos os clientes e todas as empresas e vamos continuar a evoluir e investir nisto. E por isso é que estamos a promover tanto as aplicações e as soluções de cloud que temos, e hoje vamos promover mais uma, como sabes, que temos sobre isto. Bom, já temos aqui várias pessoas, já temos aqui quase 30 pessoas online. Muito obrigado a todos, está na hora de começar, passa um minuto da hora, como é que costuma aqui nos seminários online da 2IBI. Primeiro, agradecer a todos a presença. E dizer que este é o webinar número 9 em 9 semanas, portanto, para quem esteve presente no primeiro, eu vejo aqui algumas pessoas que estavam presentes, lembram-se que eu anunciei que iríamos fazer 12 seminários, 12 webinars em 12 semanas. E é isso que estamos a fazer, tem sido uma experiência fantástica, temos feito alguns em parceria com outras empresas, como é o caso de hoje com a Action Coach Lisboa e com o Hugo. Bom dia, Hugo. Bom dia, Luís. E estamos muito entusiasmados porque isto é realmente uma ferramenta fantástica e podemos comunicar com tanta gente por todo o mundo e por vários lugares, várias geografias, sem termos que nos levantar e sem termos que sair do nosso posto de trabalho. Portanto, obrigado a todos. Os próximos 3 webinars já têm temas alinhados, posso-vos dizer, ainda não estão 100% fechados, mas na próxima semana o tema será como usar os 7 hábitos das pessoas altamente eficazes para superar este momento e voltar ao novo normal. E vamos ter connosco uma pessoa que é exatamente da Franklin Covey, Brasil e Moçambique. Daqui 2 semanas vamos ter alguém da Herman Miller, que é líder mundial em cadeiras de escritório, exatamente a explicar-nos como criar ambientes de trabalho em casa. Vamos fazer isso em colaboração com a Mobi, que é uma empresa especializada em imobiliário aqui em Maputo. E daqui a 3 semanas ainda não está fechado o tema, mas ainda está aberto. Portanto, muito obrigado a todos. Vou começar por apresentar o nosso convidado de hoje. Vou tirar aqui o slide agora.
O nosso convidado é o Hugo Monteiro, que eu conheço há vários anos, desde que comecei a trabalhar com o colega dele, que é o ex-sócio, que é o Ken, como meu business coach, há 7 anos. Portanto, já estivemos juntos em várias coisas, mas nunca tínhamos feito nada em conjunto, como estamos a fazer hoje. Assim, ah, Eu convidei o Hugo, porque ele, além de business coach, é neste momento o CEO, ele lidera a equipa da Action Coach em Lisboa, e é ele que nos ajudou também a desenvolver aqui este tema do mapa de Soraria. Depois ele vai contar a história de como é que surgiu isto e de onde é que veio o mapa de Soraria que existe hoje, o Excel, e depois ele foi desenvolvendo, e como é que chegámos a hoje. Hoje, em que vamos nos mostrar uma aplicação que estamos a desenvolver, que começámos há algumas semanas, que já temos a parte gráfica, visual desenvolvida, que vos vamos mostrar hoje, para exatamente ajudar empresários, financeiros, todas as pessoas que se preocupam com a tesouraria. Antes de passar a palavra ao Hugo, vou-vos pedir aqui no chat que se apresentem, não precisam dizer o vosso nome, porque nós já vimos, mas que digam qual é que é a vossa empresa e qual é o vosso setor de atividade. E já agora, de onde é que estão? Se estão em Maputo, se estão em Lisboa, se estão em Boana, como vejo aqui a Carmen, se estão na Beira ou se estão noutro sítio qualquer do mundo. Tá? Portanto, eu vou dar o exemplo. Eu sou da 2IBI Software. Como o nome diz, somos especialistas em software e estou a falar de Maputo neste momento. Ok. Existe aqui uma questão, Luís, do Rafael. Não sei se podes ajudar. Tem a ver com. Podem me ajudar com o local para pôr a palavra passe. Não sei se Onde é que consegues ele está a ajudar. escrever isto? No chat, eu coloquei aqui como pergunta. Não sei se consegues verificar. A palavra passa, não sei. Eu vou reagir diretamente com ele. Sim. Se faz favor. Sim. Por favor, peço a todos que façam partilha para todos. Existe a opção Send to Everybody, porque eu vejo aqui algumas mensagens privadas. Claro que eu vou interagir também com mensagens privadas. Acho que tanto eu como o Luís vemos as mensagens Sim. privadas, portanto, mas peço-vos que partilhem ao máximo, que é um dos pontos que eu também, se me permites, Luís. Bem, queres que eu comece já, a minha parte? Podes É? avançar. Ok. Posso então lançar? Vou lançar Queres aqui. meter aqui o teu slide? Eu vou-te pôr o slide Eu já aqui. estou a colocar. Acho que já coloquei. Corrijo-me se isto está certo ou está errado. Acho que está a carregar. E só um segundo. Não, Ok. demorou Já muito está. a ler para frente, já está. Vai. Já está. Muito bem. Eu agora vou olhar para os slides. Portanto, depois o Luís vai. Luís. Está completamente à vontade, interage comigo se existir alguma questão no chat, podes me interromper, está bem? Muito bem. Lucro é teoria, dinheiro é um facto. De facto, eu vou já lançar uma sondagem, se me permitem, porque hoje isto é um tema muitas vezes pesado para muitos, softs para alguns, enfim, quando se trata de dinheiro, é um assunto, é uma temática que por vezes é complexa. É, ou não, agora tu tem a ver a forma como nós ligamos o nosso complicómetro, isto é, complicamos ou descomplicamos esta situação. Eu vou já lançar uma Eu, sondagem. antes da tua sondagem, lembrei-me que esquecemos de lançar a primeira, que é perguntar qual é que é a função que as pessoas desempenham hoje em dia, que devem Ah, estar a ok, ver agora todas. então podes tu Peço lançar. desculpa. Não faz mal, não faz mal. Podes lançar, Luís. Já lancei, está no ar neste momento, já estão pessoas a responder. Ótimo, É importante dizer às pessoas que estas sondagens todas que estamos a fazer são anónimas, nós não conseguimos sequer saber quantas pessoas já responderam ou não, portanto. ok. Ok. É mesmo Só temos fazer percentagens. conta. Exatamente, só vemos as percentagens. E não sabemos quantas pessoas já responderam, só sabemos as Não, não percentagens. sabemos. Percebemos é que quando as percentagens deixam de mexer, Ah, ok. acreditamos
quem queria responder já. Ok. Então, se me permites, eu vou já lançar um desafio a todos, que é, a Action Coach tem sempre um posicionamento, eu não tenho aqui o slide, mas eu vou já fazer esse posicionamento e essa partilha com vocês, que é 100% de participação. Eu peço-vos a todos que tenham uma 100% de participação via chat, via sondagens, porque se vocês participarem 100%, vocês vão receber 100% dos outros. Não se trata daquilo que eu e o Luís sabemos e que temos hoje para partilhar, mas ir mais além do que isso, o vosso conhecimento, toda a vossa experiência, onde vocês falharam, onde vocês aprenderam, partilhem ao máximo, porque aí é que nós verdadeiramente vamos tirar conteúdo desta sessão. Não se trata de mim e do Luís, mas trata-se de todos, portanto, lanço já este desafio, que é participem a 100%. E, de facto, esta pool, esta sondagem é nada como arrancar desta forma, que é qual é a vossa função atual. Eu vejo que a percentagem já parou, mas eu faço uma última chamada. Eu vou parar agora, e as pessoas vão conseguir ver os resultados. Okay. Aquilo que o estava a dizer também é importante, porque podem aproveitar isto também para o vosso networking. Por isso é que eu estou a pedir às pessoas para dizerem de onde é que estão a falar e qual é a sua atividade. Podem interagir uns com os outros, através do chat também. Uhum. Diz-me o seguinte, Luís, dá para salvar o chat? Isto é, as pessoas, quando acabarem a sessão, podem salvar e ficarem, de alguma forma, com alguns nomes? Nós podemos salvar, se alguém precisar, nós podemos partilhar. Ótimo, pronto. Depois enviem então um e-mail ao Luís. Lá está, é um momento de networking virtual, é um bocado estranho aos dias de hoje, mas, de facto, é uma forma, é um meio, temos que readaptar-nos a estas novas, ao novo hoje, ao novo agora que estamos a viver. Muito bem. Já temos os resultados, 47% ao nível de direção-geral, e depois temos isto mais ou menos distribuído entre técnicos administrativos e direções intermédias. Ok? Ok. Podes avançar, eu vou parar isto. Portanto, ok. Realmente está tudo a ver o slide novamente. Ótimo, já estão todos a ver o slide, portanto... Eu costumo dizer e costumo brincar um pouco que é a faturação é vaidade, o lucro é uma teoria e o dinheiro é um facto. E o dinheiro torna-se um facto quando ele entra na conta bancária. E a verdade é que há empresários, e há pouco tempo um cliente nosso dizia: não, Hugo, verdadeiramente eu tenho esse dinheiro, é quando eu verdadeiramente esse dinheiro não é quando está na minha conta, mas é quando eu estou a gastar pessoalmente. E no que toca a ser empresário, de facto, esse é o desafio. Há quem ainda brinque com isto, mas eu não vou fazer essa brincadeira aqui. Mas, verdadeiramente, o lucro é uma teoria, mas que é importante termos consciência de qual é o lucro. Porque o dinheiro é uma consequência do lucro. E este é o primeiro ponto que temos de ter bem claro, que é o lucro é uma teoria, mas se não soubermos o nosso lucro, é um erro muito grande gerir a empresa com base na informação que está na conta bancária. Este é um dos maiores perigos que podem acontecer. Eu lanço-vos já um desafio, que é qual é o vosso maior desafio atualmente? E peço-vos que partilhem no chat. Podem ter dois desafios. Um é receber dinheiro, ou dois é pagar aos vossos fornecedores, ou à vossa equipa, ou ao governo. Portanto, receber ou ganhar. Lance-vos o desafio, partilhem no chat. O meu maior desafio é receber, o meu maior desafio é pagar, o meu maior desafio são os dois. Não tenho esses desafios, também é uma opção e fico feliz que isso seja uma opção, porque verdadeiramente esse é o principal objetivo pela qual estamos todos aqui, é aprender algo mais. Lance-vos também outro desafio no que toca à aprendizagem, que é, se em algum momento vocês identificarem uma situação que já sabem, tenham cuidado com o eu já sei. Questionem-se, ok, o que é que há aqui de importante para mim que eu posso tirar e que posso aplicar no meu negócio? Okay? Esse é o principal ponto aqui. Dinheiro é um facto. E temos que pensar, quando nós pensamos em dinheiro, qual é o significado que ele tem? O dinheiro é emocional? É racional? Ele é racional quando temos dinheiro na conta bancária? Ele torna-se emocional quando não temos dinheiro na conta bancária e tira-nos o sono, e quando o banco começa-nos a fazer telefonemas? Enfim, há aqui um conjunto de questões que temos que colocar em cima da mesa e perceber primeiro qual é o nosso mindset, e tudo começa no nosso mindset, na forma como nós pensamos e a forma como nós reagimos racionalmente e emocionalmente em relação a esta situação. Estatisticamente temos aqui muitos empresários e eu quero já partilhar algo. Nós atualmente trabalhamos com mais de 100 empresários semanalmente. Devido ao Covid,
há um aumento na participação dos nossos webinars. O que está a acontecer é que temos mais de 100 empresas a participarem semanalmente nos nossos webinars, o que tem sido um bom desafio, porque o nosso principal propósito, e acreditamos que todos os donos das empresas têm que ter um treinador. Tal como um jogador de alta competição tem que ter um treinador, todos os donos de uma empresa deviam ter. Portanto, posto isto, vamos pensar em cash flow, em tesouraria. Traduzindo isto, e eu gosto muito desta expressão, se me permitem, que é, vamos usar as expressões à prova de idiota. E desculpem-me esta expressão, mas tornar isto mais... É o idiota. E quando eu digo à prova de idiota, o maior idiota aqui sou eu. Isto tem que ser simples e eu tenho que entender o que é que estamos a falar. E quando vamos para estas áreas, a complexidade aumenta exponencialmente porque vem em termos muito técnicos e eu vou descomplicar para simplificar a leitura da informação que vamos falar aqui. Está bem? Portanto, cash flow tem a ver com o fluxo do dinheiro a entrar e a sair na nossa conta bancária. Vamos simplificar. Temos uma conta bancária, temos uma conta corrente, entra dinheiro, sai dinheiro. Muito importante, todo o dinheiro que entra e sai vem com IVA. É um ponto que é crítico e temos que saber diferenciar o que é com IVA e sem IVA. Sem IVA tem a ver com demonstrações de resultados e por aí fora, ok? Dica número 1, e devolvo já esta partilha, quem ainda não está a receber uma demonstração de resultados mensal do seu contabilista, o primeiro passo a seguir deste webinar é telefonar ao contabilista e perguntar o que é necessário para ter uma demonstração de resultados mensal. Se o vosso contabilista não tem essa capacidade, falem com a 2IBI, com o Luís, e não estou a vender, não, e perguntem o que é necessário para o vosso software dar-me pelo menos uma demonstração de resultados ou algo que me diga, eu faturei isto, isto, o custo da mercadoria foi isto, estes são os meus custos fixos e isto é o meu lucro operacional, o meu lucro da operação. Se não têm software, perguntem ao contabilista. Se o contabilista não consegue, peço desculpa, o que eu vou dizer, procurem outra solução. Mudem de contabilista. Peço desculpa ser tão assertivo, mas a realidade tem que ser dita. Este é o ponto número 1. Senão, como eu costumo dizer a algumas pessoas, não temos contabilistas para pagar impostos. E não é isso que fizemos os contabilistas. Os contabilistas podem ser internos ou externos, mas temos que ter pessoas na contabilidade para nos ajudarem exatamente a ter pelo menos uma demonstração de resultados uma vez por mês, para sabermos a quantas andamos, não é? E ainda acontece outra situação, Luís, que é muitas vezes, e isto é normal, que o próprio empresário questiona-se, então, mas Hugo, sim, isso faz todo o sentido, mas ele envia-me, de facto, aquela demonstração de resultados, mas eu não sei ler aquela demonstração de resultados, não sei qual é o significado. Pior, ele até me diz o seguinte, que eu tive um lucro de 100 mil dólares... Mas eu não tenho dinheiro na conta, portanto, aquilo é tudo, teoria. É tudo teoria. Portanto, a próxima dica que eu vos dou é, se isso está a acontecer... Nada melhor que falarem com o vosso contabilista e dizerem o seguinte, por favor, explica-me isto à prova de idiota. Não digam assim, mas digam, imagina que eu sou uma criança de 18 anos e eu tenho que entender, um adolescente, eu tenho que entender esta informação. Explica-me o que é que aconteceu. Se eu tenho um lucro de 100 mil dólares, onde é que está esse dinheiro? Exato. Portanto, vamos, eu tenho este slide, este é o slide central, pilar de hoje, está bem? Que eu quero focar. Ele está em inglês, mas eu vou traduzir, que tem a ver com cash gap, que tem a ver com um buraco financeiro, um buraco de tesouraria, tem a ver com, ok, porque é que há situações em que nós não temos dinheiro na conta bancária? E vamos aos factos. O primeiro passo é, nós temos que ter a informação necessária para tomar decisões. Quando não temos informação, não podemos tomar decisões. E, portanto, a pessoa que tem essa informação, imaginem quem é. O contabilista. O contabilista ou o software. Ou ambos. Okay? Portanto, é importante. Ou quem vos dá o apoio à gestão. Ou o diretor financeiro. Porque, depois, no final de contas, isto não é responsabilidade do contabilista, é responsabilidade do diretor financeiro pedir ao contabilista e fornecer a informação triturada, trabalhada, para o diretor-geral olhar para a informação. Ok? Portanto, a primeira pergunta que se faz logo é, tivemos lucro ou não tivemos? Tivemos, ótimo, mas não temos dinheiro na conta bancária. Ok, então vamos explorar mais essa situação. E a próxima dica que eu vos dou é, se não tiverem calculado o vosso prazo médio de recebimentos, é o próximo passo.
Vocês têm que saber na ponta da língua e têm que definir quem é o responsável por apresentar esse número. Prazo médio de recebimento dos clientes. E não é dizendo, ah, Hugo, eu tenho isso tudo combinado com os meus clientes, é 30 dias, mais ou menos. Ou mais ou menos 30 dias, para mim, ok. Não, eu quero informação vinda da contabilidade. Mesmo que não venha da contabilidade, façam o seguinte, peguem no número de clientes que está em dívida, é dividir pelo total da faturação, vezes 365 dias, num determinado período, e tem o prazo médio de recebimento. Luís, eu não sei se isto vai ficar gravado ou não. Sim. Todas as pessoas vão receber um e-mail meu amanhã, daqui a 24 horas, com a gravação deste. Excelente. É que eu tenho tendência para falar muito rápido e se as pessoas não conseguirem escrever, pelo menos revêem o vídeo e vêm com calma e tiram os apontamentos. Mas como a repetição é mãe de toda a aprendizagem, o pai de toda a ação e o primo de toda a excelência, eu vou voltar a repetir. Dívida de clientes a dividir pelo total de faturação, a multiplicar por 365, dá-vos um prazo médio de recebimento. Ok? Portanto, essa é a informação que o diretor financeiro tem de estar a entregar. Se não tem um diretor financeiro, deleguem ao contabilista e peçam ao contabilista para vos entregar. Essa informação está num documento que se chama balanço. Tá bem? Mas lá vamos simplificar. Vocês próprios conseguem calcular essa informação. Portanto, reparem, o primeiro ponto neste gráfico, esta imagem que eu vos estou a enviar, lá diz que o prazo médio de recebimento deste cliente é de 120 dias. Aliás, minto. Deixa-me só interromper. Temos aqui uma pessoa que está a perguntar qual é a fórmula, acredito que ela esteja a perguntar qual é a fórmula para determinar o prazo médio de recebimento. Queres repetir? Ok, prazo médio de recebimento é a dívida de clientes, isto é faturas que já estão vencidas, a dividir pelo total da faturação num determinado período. Num determinado período. A multiplicar por 365. Isto é, podem pegar no período de janeiro até dia 21 de maio, procurem por todas as faturas que já estão vencidas. Há um ponto aqui que é importante, que é essas faturas vencidas, se estão com o IVA, têm que dividir pelo total da faturação até o dia de hoje com o IVA. Tem que estar normalizado. Se estamos a falar com IVA, tem que ser ambas com IVA. Se é sem IVA, ambas têm que estar sem IVA. Muito, muito importante. Está bem? É, sugestão, façam sempre sem IVA. Porquê? Porque se tem faturação internacional, as contas podem não ser lineares, está bem? Portanto, tudo sem IVA simplifica a multiplicar por 365 dias, está bem? Neste caso que eu vos estou aqui a dar, o exemplo, o cliente faz a encomenda, eu vou começar a falar do stock primeiro. Portanto, no dia zero, esta empresa fez uma encomenda, recebeu uma encomenda, do material que encomendou e combinou com este fornecedor que pagava a 30 dias, ok? Portanto, significa que ele a dia zero recebe o material e passado 30 dias paga esse material. O que é que acontece? O cliente só faz a compra passado 60 dias. Isto é, o estoque teve até 60 dias e o cliente decidiu comprar ao fim de 60 dias e só paga ao fim de 60 dias. Isto é, 120 menos 60. Não sei se estão a visualizar e se está a ser claro, ok? Onde está a verde tem a ver com o prazo que foi combinado pagamento com o cliente. O cliente só paga a 60 dias. O que é que acontece? A verdade é que o material já estava em stock há 120 dias atrás, quando o cliente decide pagar. Ok. E a verdade é que nós pagamos ao fornecedor ao fim de 30 dias. Se forem ver a cor laranja, o que está ali é que temos 90 dias, que é um buraco financeiro. Porquê? Porque nós, primeiro, pagamos ao fornecedor e o nosso cliente só nos vai pagar passado passado 90 dias, porque é 120 menos 30. Portanto, nós estamos a financiar, estamos a trabalhar como se fôssemos um banco, perante o nosso cliente com financiamento a 90 dias com uma taxa de juros igual a zero. Portanto, temos duas opções. Ou vamos ao banco pedir dinheiro para continuar a operar, ou se não, vamos usar os nossos fundos, o nosso lucro ou o nosso dinheiro pessoal, entenda-se o dono da empresa ou os sócios, que injetaram dinheiro para conseguir aguentar este buraco financeiro.
eu chamo um buraco financeiro, aqui a palavra certa é um gap financeiro. Vamos lá ver, isto são mecanismos que são usados dentro das empresas. Mas o mais importante aqui é termos bem claro qual é o nosso prazo médio de recebimento e qual é o nosso prazo médio de pagamentos. É o primeiro ponto. E sim, se tem um departamento de compras, então perguntem ao departamento de compras e ao departamento de cobranças qual é o nosso prazo, de cobranças não, o de compras e de pagamentos, qual é o prazo médio de pagamentos. Imaginemos que eles dizem, Hugo, é de 30 dias, ótimo. E agora perguntam ao departamento de cobranças, ok? Ou de vendas, qual é o nosso prazo médio de recebimento? Hugo, é de 90 dias, ou de 60 dias, desculpem. Automaticamente, sem olhar para o stock, automaticamente há qualquer coisa de errado. Porquê? Se pagamos a 30 dias e recebemos a 60, pelo menos já temos aqui um gap de 30 dias, para não falar do que está a acontecer com o stock, se ele está a rodar ou não está a rodar. Não sei se me explico. Portanto, é importante termos claro estes dois rácios, e são simples. Prazo médio de recebimento, dívida de clientes que já venceu, a dividir pelo total de faturação, a multiplicar por 365 dias. Imaginemos que temos 100 mil euros vencidos e faturamos 1 milhão de euros, ok? 100 mil a dividir por 1 milhão dá quantos dias? Isto agora sou eu a fazer contas mesmo, ok? Pessoal, querem interagir no chat? Agora eu quero ver o pessoal a interagir no chat. Eu quero te fazer uma pergunta, porque já estou a adivinhar que algumas pessoas vão dizer, ah, mas isso é para as empresas que comercializam produtos e fazem stocks e essas coisas. Uhum. Mas a minha empresa é uma empresa de serviços, mas... Excelente pergunta. Nas empresas de serviços também há custos que são incorridos para entregar o produto ao cliente, ao serviço. Mas, não é? Vamos simplificar. Eu ainda simplifico mais, Luís, que é... Muitas, oh, mas eu não tenho, de facto, produtos, certo? Mas há um produto que tem que ser pago, há um custo que tem que ser pago mensalmente. Imagina qual é. É o dos salários. É dos salários. Portanto, se formos ver, há sempre custo ao final de 30 dias. Portanto, se o prazo médio de recebimentos é superior a 30 dias, nem é preciso fazer contas. É, sim. Já sabemos que... Sim, porquê? Porque temos... O Estado e temos a equipa. E eu não quero colocar aqui a equipa com uma conotação errada. Não, isto é a empresa. Não, para o, são as prioridades. São as prioridades e ela tem que funcionar desta forma. Quem tem produtos tem mais variáveis que tem que olhar. A complexidade aumenta. E depois, enfim, há empresas que trabalham com o cliente final... que recebem a pronto, logo os recebimentos torna-se, está a vida toda simplificada. Está e não está, lá está, porque, por exemplo, na outra vez de corno, estávamos a falar de um restaurante e eles diziam, ah, mas isso não é um problema para mim, Hugo, porque eu recebo a pronto. Pois, mas o único desafio que se encontra aqui tem a ver com o stock. E é preciso ver a rotatividade desse stock para perceber se ele sai... antes dos 30 dias. Isto é, se ele está a ser vendido antes dos 30 dias ou esse stock é superior a 30 dias. Qual é a rotatividade desse stock? Porque o que está vermelho aqui tem a ver com a rotatividade do stock em dias. Que é como é que o meu stock está a rodar? E existe uma fórmula também para calcular a rotatividade dos produtos dentro de uma fábrica ou de um restaurante. Estou a buscar o exemplo do restaurante. Ou todos que trabalham com produtos e que criam um stock. Perceber qual é a rotatividade desse stock em dias. Se a rotatividade do stock em dias, neste caso, está a dizer que a rotatividade do stock é de 60 dias, quer dizer que temos aqui ainda outro desafio, que é o stock roda 60 em 60 dias, mas nós pagamos em 30 dias, portanto nem vamos pensar nas vendas. É, já temos aqui um desafio. E é preciso ter isso muito bem claro. Os números não enganam. E deixem-me partilhar-vos outra coisa, que foi uma aprendizagem desta semana. O zero também é um número. Muitas vezes as pessoas esquecem-se do número zero e o zero tem muita informação por trás. Agora, a falta de informação torna as empresas impossíveis de gerir. No que toca à tesouraria, é crítico. Portanto, é importante termos bem claro qual é o prazo médio de recebimento e o prazo médio de pagamento. Vamos simplificar isto tudo. É dizer, ok, e para quem trabalha com produtos, calcular a rotatividade do produto em dias. Tudo em dias, okay. Para simplificar. Ok?
Hugo, tens que avançar, porque senão o nosso tempo não vai chegar. Sim. Eu já estou quase a acabar, no final de contas. Tenho só aqui uma pergunta, vou responder para todos. O Miguel Silva está a perguntar se depois podemos partilhar os PowerPoints. Eu disse, sim, podemos partilhar tudo, basta que me enviem um e-mail ou que me respondam ao e-mail que vão receber amanhã com a gravação, a dizer que também querem ter os PowerPoints e é free, está bem? Ok. À vontade. Obrigado. Bom. Agora, reparem no seguinte, o maior desafio de todos os empresários é, não é no pagamento, porque o prever o pagamento é fácil. Eles dizem, não, o pagamento é fácil. Lá está, o pagamento somos nós que controlamos. Mas o recebimento, a sensação e o mindset na área da psicologia do dinheiro é o receber, nós já não controlamos, porque está do outro lado. E isso leva-nos verdadeiramente a como é que nós conseguimos reduzir o prazo médio de recebimentos, aumentar o prazo médio de pagamentos ou reduzir a rotatividade do stock. E esse é o grande desafio que eu coloco sempre aos empresários. E muitas vezes colocam-me, dá-me algumas estratégias. Eu vou partilhando já num chat algumas estratégias como é que vocês podem reduzir este gap, digamos, este buraco financeiro. Eu vou partilhar já aqui algumas, mesmo para estou na reta final. Uma, para além dos indicadores que eu vos indiquei hoje, tenho um departamento de cobranças. Sim, falámos disso, tivemos um dos seminários há umas semanas atrás, exatamente sobre o tema de cobranças, com uma empresa que tem um departamento que faz outsourcing de cobranças. Quando as cobranças já estão mesmo, já okay. No limite, não é? Boa! Portanto, o tema, se quiserem, vão ver no nosso canal do YouTube, está lá o webinar que fizemos, foi com o Marco Graça, do escritório de advogados Sal e Caldeira. Ok, e obrigado, Luís. Há várias dicas, e uma das dicas era exatamente ter pelo menos uma pessoa ou uma equipa de todos a fazer cobranças. Uma sugestão nas cobranças, imagino que quando passa para o advogado, bem, depende do tipo de serviço. Não, aquilo, que... eles são escritórios, mas têm aquele departamento que é outsourcing de cobranças, que é antes de chegar aos advogados. Bom, mas fazem outsourcing de cobranças para empresas tipo telecom, hotelaria, portanto são milhares de devedores que estão a ser contactados via telefone, via SMS, via e-mail. Isso, excelente. Isso mesmo. Um indicador-chave no departamento de cobranças, que é um indicador-chave diário, quantos telefonemas ou quantos SMS foram realizados com sucesso. Simples. Exato. Se garantirem isso, mas eu não tenho tempo. Ok, não ter tempo, isso já é outro trabalho que fazemos à parte. Mas isso, se... ok, hoje não quero ir por aí, está bem? Porque o não tem tempo, a pessoa não está a assumir a responsabilidade da cobrança e não se está a preocupar com a tesouraria, está bem? Portanto, cobrança, tenham um departamento. Ponto número 2, tenham um departamento de compras ou tenham um posicionamento com o vosso fornecedor que fica claro o que é que vocês estão a negociar com o fornecedor. Se vocês dizem é 60 dias, é 60 dias e cumpram e respeitem isso. O departamento de compras tem que ser assertivo, não é fazer a compra e, olha, logo vemos quando é que pagamos. Tenham bem planeado quando é que fazem os pagamentos, está bem? Outro ponto, tenham uma previsão do que é que vai entrar e esta é a parte mais difícil e hoje vamos abordar mais, que é ter um mapa de tesouraria, tanto nas compras, tanto nos pagamentos como nos recebimentos, que faz um forecast, faz uma previsão de 90 dias para a frente, ok? Esse é o grande desafio que nós colocamos aqui e eu já vou lançar aqui um desafio, uma pool, uma sondagem sobre isso de seguida. Outro ponto, façam inventários mensais, para não dizer semanais, façam inventários mensais. Sempre que fecham um mês, façam um inventário. Ah, Hugo, não tenho tempo. Ok, então não tenho tempo para ter mais dinheiro na conta bancária. Está bem? Outro ponto que é importante, criem pelo menos 5 contas bancárias. Uma conta corrente, uma para pôr lá dinheiro para pagar os ordenados, outra para pôr o Estado, outra para pôr as compras e outra conta de lucro. O que é que isto quer dizer? Que em todos os recebimentos, cada vez que fazem um recebimento uma vez por semana, distribuam esse dinheiro por essas diferentes contas. Para simplificar a tesouraria, e vocês visualizam, não, eu tenho ordenados de 10 mil euros por mês. Ok, então todas as semanas tenho que estar a pôr 2.500 euros na conta de recursos humanos. Visualizar esse valor e separar as águas para as pessoas tornar-se claro o que é que têm que fazer. Isto são algumas estratégias, está bem? E eu vou já lançar aqui a sondagem, se me permites, pode ser?
Sim, eu ponho, eu posso pôr. Podes que propor? É do mapa, quem tem um mapa de tesouraria. Tesouraria, é provisional. Correto. Portanto, aqui podes lançar, obrigado Luís, o desafio que eu vos quero lançar é fazermos aqui uma estatística e entendermos quem é que tem um mapa de tesouraria, isto é, que consegue, tem medido e tem calculado numa tabela de Excel, por exemplo, ou num software, que consegue dar uma previsão dos próximos 90 dias para a frente, ou das próximas 4 semanas. Aqui vocês têm várias opções. A primeira opção é não tem nenhum mapa de tesouraria. Sim, tem, mas com uma previsão para as próximas 4 semanas. Sim, mas com uma previsão para as próximas 12 semanas, isto é, para um trimestre inteiro. Sim, tenho a previsão apenas para pagar fornecedores e não tenho uma previsão de fluxo de entrada do que é o forecast de dinheiro a entrar no que toca a recebimentos dos clientes. Independentemente for o vosso negócio, lanço-vos o desafio, participem 100%. E vamos olhar aqui. Isto é, como eu disse, isto é anónimo. Podem assumir à vontade que têm para 90 dias ou que não têm coisa nenhuma. Sim, então, sim, sim. Exatamente, sim. Para ajudar e para ouvir quem já vai fazer, quem já faz isto. Está aqui uma pessoa a perguntar, a Sandra, se podes repetir sobre essas 5 contas bancárias, quais são os 5 jarros. Ok. Primeira conta bancária é a conta corrente e pode ser tudo no mesmo banco. E depois são contas filhas, ok? É, depois até podem subscrever a um PEC do banco e o banco não vos cobra taxas. Portanto, conta mãe é a conta corrente onde entra todo o dinheiro. Semanalmente, vocês reúnem com o responsável de tesouraria e dizem assim, entrou este dinheiro, agora vamos distribuir dinheiro para a conta de recursos humanos, que é qual é a parcela que nós vamos colocar em recursos humanos para garantir no final do mês pagarmos os ordenados. Portanto, conta de recursos humanos. A outra conta é conta Estado. O Estado, que é o IVA, Segurança Social, IRS, e tudo o que esteja relacionado com o Estado, o que é que vocês vão aprovisionar nessa conta? A outra tem a ver com compras. Compras é o quê? Os departamentos de compras, especialmente quem faz stock, têm uma previsão de compras proativas e reativas. Então, eles têm essa previsão e têm que estar lá lançado o que é que vocês têm que pagar, quais são as obrigações e o que é que vocês têm que comprar e que têm que pagar logo a pronto, por exemplo. Portanto, essa conta é a conta de compras. E a última conta, que é muito importante e que a maioria dos empresários esquece, é a conta de lucro. Sim, se nós, vamos dar um exemplo concreto, se o prazo médio de recebimento é 90 dias e ao dia de hoje vocês tiveram um lucro de 10 mil euros, daqui a 90 dias é esperado que vocês ponham esse lucro na conta de lucro. Não sei se deixei isto bem claro. Se vocês fecharem o mês de maio e disseram nós tivemos um lucro de 10 mil euros, daqui a 90 dias deviam estar a transferir 10 mil euros para a conta de lucro. Isto para quê? Para visualizar verdadeiramente esse dinheiro e estar lá guardado. Sim. Ok, acho que pode fechar. Na Europa as taxas dos depósitos a prazo não são assim muito interessantes hoje em dia, mas é melhor estar lá do que não estar, do que estar na conta operacional e o dinheiro se gastar, mas em Moçambique vale a pena ainda fazer depósitos a prazo em moeda local, em Metical, portanto, e esse dinheiro pode estar aplicado e pode estar a gerar... Ok, então ainda melhor. A gerar juros, porque depois só no final de maio do ano seguinte se vão pagar os impostos. Uhum. Sim. Então, se me permites, eu dou já uma dica, quando a taxa de juros é boa, na conta de Estado, em vez de terem a conta de Estado, ponham o dinheiro a render, e eu não sei como é que funciona o IVA aí, se é como aqui em Portugal, por exemplo, que pode existir um IVA trimestral ou um IVA mensal, apliquem esse dinheiro para quem tem IVA trimestral, apliquem esse dinheiro e ao final de 3 meses fizeram render esse dinheiro do Estado. E isto não é legal. Okay? Portanto, isto não é ilegal e é uma forma de alavancagem, porque se formos ver, o Estado está-nos a ajudar a alavancar o nosso negócio com o dinheiro deles. Não se esqueçam que depois, no final de contas, o dinheiro é nosso, mas pronto. Enfim, isto já íamos para outra área. Okay? Pronto, já terminei o POL e a maior parte das pessoas não tem ou tem para 4 semanas, portanto, temos aqui muito bem. Muitas oportunidades. Excelente. O importante, lá está, não se esqueçam, aquilo que nós não controlamos, aquilo que nós não medimos, não podemos melhorar no nosso negócio. E no que toca à primeira área que vocês têm que controlar no vosso negócio, tem a ver com a tesouraria. Ok? Um ponto importante, lá está, alguns rácios que eu já falei hoje, portanto, o resultado operacional em percentagem ou
em valor bruto, portanto, na moeda local, digamos, o prazo médio de recebimentos, o prazo médio de pagamentos, o número de stock e o rácio de endividamento. Enfim, eu nem toquei, nem vou falar dele hoje. Para mim, estes quatro, para mim, são os mais importantes e esse deve ser o vosso foco, ok? É ter esta informação, o primeiro passo é ter esta informação e ter um mapa de tesouraria, seja através de um Excel, seja através de um software, que o Luís já vai falar sobre isto. Um cash flow report, um relatório, isto é um exemplo de um relatório. Esta empresa em janeiro recebeu, imaginemos, tem $1,000, teve um custo de mercadorias vendidas de 75 mil euros, ok? Mas isto foi verdadeiramente o que saiu e o que aconteceu na conta bancária. A margem bruta foi de 25 mil, custos fixos pagos nesse mês foram 15 mil e o que aconteceu é que, de facto, aqui mais owner salary, que isto tem a ver com o salário do dono da empresa, 5 mil, e depois teve um lucro de 5 mil e não teve que injetar dinheiro nenhum e o saldo final foi, na conta bancária, ficaram 5 mil euros. O mais importante aqui é mostrar-vos este mapa, que é um mapa de Excel, que tudo começou por aqui. O Luís, de facto, partilhou-nos isto, já não sei há quantos anos, Luís, que tu partilhaste este mapa em Excel, que eu achei genial, e de facto era fácil trabalhar com ele. Rapidamente conseguimos lançar as rúbricas do que eram entradas, e como podem ver nesta tabela de Excel, temos entradas e temos saídas, e depois temos o saldo final. Eu vou dividir isto em três grandes rúbricas: entrada, saída e saldo final, e isto era uma análise à semana, pode ser uma análise ao dia, ok? Mas, de facto, o Luís, quando partilhou isto connosco, nós dissemos, epá, se me permites, eu vou usar isto em todos os clientes, porque cliente que não tem mapa de tesouraria não está a controlar o seu futuro e está a levar problemas para a cama e não dorme bem, porque não sabe como é que vai pagar aquele fornecedor, ou vai pagar ao banco, ou vai continuar a pagar os ordenados. É claro que depois no final e podemos disponibilizar este mapa de tesouraria, este Excel. Sim, já temos aqui uma pessoa a pedir, a Maria, exato. Vou falar disso, vamos nos poder partilhar. Qualquer das esta formas. E outra mais fantástica ainda que está a passar. Que está no forno, como se costuma dizer. Nós, internamente, todos os nossos clientes, e para partilhar isto, todos os nossos clientes são obrigados a ter um mapa de tesouraria. Mesmo, nós tivemos 2-3 meses exaustivamente só a trabalhar o mapa de tesouraria, porque lá está, uma vez controlado o dinheiro, conseguimos voar e olhar para outras áreas e verdadeiramente focar-nos naquilo que é importante. Portanto, as primeiras duas áreas é vendas e tesouraria, que são as duas áreas críticas, que é saber vender, saber receber e pôr dinheiro dentro da conta bancária para as coisas fluírem. Claro que depois no meio há outros desafios, mas estes são aqueles primordiais e são os pilares. Luís, passo-te a palavra, não sei se tem alguma questão para quero, colocar. Sim, vou só responder. Quem quiser ter este mapa, mais uma vez, é só responder ao meu e-mail de amanhã, ou ao e-mail que receberam hoje, antes do webinar, e eu envio-vos o mapa. Sim. É um mapa em Excel. Só para acrescentar, a ideia, no início o mapa era uma coisa muito simples, depois nós fomos adicionando, o mapa era um fecheiro de Excel com uma folha, e depois nós fomos adicionando várias folhas, que depois tinha um resumo, tinha as outras folhas, porque o próprio Hugo começou a desenvolver aquilo mais, portanto, aquilo depois acabou por crescer. Porque eu encontrei um fecheiro de Excel na internet, que estava lá para download de alguém que tinha posto, e depois agarrei nisso como matéria-prima para desenvolver isto. Ok, muito obrigado. Nada, Luís, passo-te a palavra. Eu vou passar aqui a outra apresentação agora. Vocês, como já perceberam no chat, podem ir colocando questões. Portanto, sobre esta questão do mapa, se podem ter, sim, podem ter. Tudo aquilo que estamos aqui a partilhar é conteúdo gratuito, ok? Basta enviarem-me um e-mail e eu envio-vos o que vocês estão a pedir. Bom, eu vou começar aqui por uma sondagem também. A gente gosta muito de fazer sondagens porque este software permite fazer essas coisas todas. E então, este software que estamos a usar para fazer os webinars, que se chama Webinar Jam, permite fazer isto. E a minha pergunta é, esta pergunta não tem segundas intenções, eu só quero perceber, isto é mesmo uma sondagem verdadeira. Eu quero perceber de quem está na audiência, que neste momento temos mais de 50 pessoas na audiência, que é muito bom.
qual é o software de gestão que utilizam neste momento na vossa empresa? Qual é? Se é o Primavera, se é o PHC, o que é que é? Que é para eu perceber quais é que são os softwares que são mais utilizados neste momento por quem está a assistir. E depois já vão perceber mais à frente o que é que eu estou a fazer esta pergunta. Portanto, temos aqui alguns utilizadores de Primavera e PHC, que é o mais usual nestes mercados lusófonos, Portugal, Angola e Moçambique. Temos aqui alguém que usa SAP, temos aqui os outros, que são as outras centenas de soluções que existem. Muito bem, muito bem. Parece que temos aqui uma... Temos aqui os outros e depois temos aqui PHC e Primavera. É aquilo que eu desconfiava. Também utilizo o SAS em inglês, sim, portanto, há de ser uma das versões de SAS da África do Sul ou do Reino Unido. Muito bem. Acho que já temos respostas suficientes. 45%... Bom, eu vou terminar agora, acho que já todos estão a ver. 45% Primavera, 12% PHC. Alguém utiliza o Odoo, deve ser alguém da Action Coach. SAP, deve ser. Não sei se ela está a assistir a Cidade. SAP, Microsoft, SAS e os outros. Os outros são uma boa margem, portanto, depois vamos ter que investigar um bocado o que é que são os outros, porque vamos ter que nos dedicar a isso também. Bom. Vou arrancar aqui com um slide provocador, que é aquele mapa de tesouraria que o Hugo acabou de elogiar aqui. É exatamente aquilo que eu vou deitar abaixo. Quem me conhece sabe que eu brinco com coisas sérias, mas aqui é uma brincadeira saudável. É assim, eu hoje, antes de quando estava a preparar este slide, liguei para a minha colega Carismo, que é quem trata do mapa de tesouraria na 2IBI, e perguntei-lhe quais é que eram os desafios dela, por ainda estar a fazer isto manualmente. Ela também está na gestão de projetos, portanto está a acompanhar também o desenvolvimento da nova app que eu vou mostrar a seguir, e está motivada porque gasta algum tempo com isto manual. Como o Hugo disse, ter um mapa de tesouraria neste momento não é opcional para os clientes da Action Coach. Eu acho que não devia ser opcional para nenhuma empresa, para nenhum negócio, nem que seja um negócio de uma só pessoa, nem que seja as nossas finanças pessoais, por exemplo. É, né? Portanto, portanto, eu acho que isto tem que... Mas para finanças pessoais existem até várias apps online que podem ser utilizadas de forma gratuita. Eu acho que ninguém estava a ver o slide agora. Eu estou a ver, não sei. Tu estás... Pronto, portanto, usar o Excel para fazerem o vosso mapa de tesouraria, eu acho que sim, que é o primeiro passo. Por isso, peçam-nos o mapa, nós disponibilizamos. Quais é que são os desafios que a Carisma me partilhou hoje? Quais é que foram os dois principais desafios que ela me partilhou hoje? Por estar a fazer as coisas de forma manual. Uma delas é o tempo que ela gasta. Ela diz-me que já gastou, em média, 3 horas por semana, que neste momento gasta entre 1 a 2 horas por semana. Eu fiz aqui umas contas muito simples. São muito simples. Que é, se eu tiver alguém na minha equipa, ou se eu próprio estiver a gastar 1 hora por semana, e eu sei que no início gastava muito mais do que 1 hora por semana, porque fui eu que comecei a utilizar o mapa antes de passar a outra pessoa, são 6,5 dias por ano, dias completos de trabalho. Se eu tiver uma empresa que tem várias ou bastantes transações por dia, de compras e de vendas, que tem, logo, tem muitos recebimentos e muitos pagamentos por dia, e por semana, e por mês, e por ano, é fácil termos alguém que gasta 8 horas por semana a gerir tesouraria. 8 horas por semana são 52 dias por ano. 52 dias por ano são 2 meses e meio de trabalho útil. Certo? Portanto, já viram o tempo que isto pode consumir quando é feito manualmente. Aqui eu já estou a partir do princípio que já estamos a fazer, ok? Não há dúvida que isto tem que ser feito. Portanto, já estamos
no nível a seguir em que já estamos a utilizar um mapa para gestão da tesouraria provisional. Qual é que é o outro desafio? Como toda a gente sabe, por acaso a Carla, a nossa colega, até uma vez escreveu um artigo a dizer que o Excel era o software de recursos humanos ou de salários de payroll mais utilizado em Moçambique. É impressionante a quantidade de empresas que nós vimos, mais que víamos mais no passado, que estavam a fazer salários de centenas de funcionários. Eu uma vez encontrei uma empresa que fazia salários de 700 funcionários no Excel. Podemos imaginar quantas pessoas recebiam o salário mais do que uma vez por mês, porque o Excel é uma ferramenta que nos permite desenvolver tudo o que queremos, mas não tem controle. Portanto, qualquer pessoa vai lá e escreve o que quiser. Não há validações, não há controle. Aqui no mapa de tesouraria é a mesma coisa. O mapa de tesouraria é muito bom quando é utilizado por uma só pessoa e por uma pessoa que tem muito cuidado e muita atenção. Se for utilizado por mais do que uma pessoa, a coisa já começa a complicar, se tivermos mais do que uma pessoa a mexer no mesmo cheiro Excel. E esse foi outro dos desafios que ela me transmitiu hoje, foi exatamente a forte exposição que o Excel tem a erros do utilizador. Podem ser erros propositados ou não propositados, obviamente. Então, o meu desafio para vocês é, imaginem que quem trata destas coisas, e eu acredito que a maior parte dos que estão aqui a assistir ao seminário hoje tratam desta coisa da tesouraria, imaginem que estão sentados aqui nesta ponte e que estão a ver esta paisagem deste lago e desta montanha e que não estão a ter preocupações nenhumas com a tesouraria. Porquê? Porque têm um sistema, têm uma ferramenta que é cloud e que podem estar até, esta pessoa que está ali sentada pode estar com o seu tablet na mão e está a fazer a gestão da tesouraria. Porque é acessível em qualquer lugar. Porque é cloud, é browser-based. Imaginem que todos os movimentos que são feitos no vosso PHC, no vosso Primavera, no vosso Odoo, no vosso SAP, no vosso qualquer software de gestão, todos estes movimentos podem ser importados e aparecem de forma automática no vosso painel de tesouraria. Imaginem que todos os movimentos... Quando estamos a falar de tesouraria, hoje em dia estamos a falar de bancos, principalmente, não é? Também temos caixas, mas a maior parte é bancos. Imaginem que todos os movimentos gerados no banco, sejam depósitos, sejam levantamentos, portanto, sejam pagamentos, sejam recebimentos, também podem ser integrados com os vossos sistemas, neste caso, com o sistema da tesouraria. Isto que estamos a falar de integração com bancos, atenção, que já não é uma coisa assim tão... Então, novidade, porque já existem várias formas de integrar com os internet banks e com os estados bancários. Imaginem que a vossa equipa de cobranças, aquela equipa que o Hugo falou há bocado, equipa que vocês têm que ter uma equipa, pode ser uma equipa de uma pessoa, de 10 ou de meia pessoa, ou de 20% de uma pessoa. Tem que haver uma pessoa que faz as cobranças. Imaginem que essa pessoa tem um sistema que a ajuda a lembrar quando é que eu tenho que ligar a este cliente, quando é que eu tenho que mandar um e-mail àquele cliente e quando é que eu tenho que mandar um extrato àquele cliente. E imaginem que tem um sistema que é usado da mesma forma, de uma forma semelhante, é que é usada pelos vossos comerciais. Quem tem comerciais tem CRMs e sabe que os comerciais têm objetivos, quantas chamadas têm que fazer por dia, quantos e-mails, quantas prospeções, quantas reuniões têm que ser marcadas. Aqui é a mesma coisa nas cobranças. Aliás, os CRMs que usam para a área comercial, neste momento, podem configurá-los para usar. Nós usamos o Pipedrive, a ActionCodes também, e eu sei que na ActionCodes eles usam o Pipedrive também para fazer a gestão das cobranças, para as atividades. Mas imaginem que têm isto tudo integrado com o mapa de tesouraria. E imaginem outra coisa, que aqui já é quase futurista, mas já não é tão futurista com isso, que a vossa própria aplicação, o vosso próprio painel de bordo de tesouraria, vos sugere datas previstas para pagamentos e para recebimentos. Aquilo que o Hugo falou há bocado, que nós
controlamos ou acreditamos que só conseguimos controlar os pagamentos, mas que nós não conseguimos controlar os recebimentos. Isso obviamente que é uma crença. Nós não conseguimos controlar 100% os pagamentos e muito menos os recebimentos. Mas os pagamentos também não os conseguimos controlar 100%. Porque, por exemplo, o Estado é suposto ser pago todos os meses. Os impostos e as taxas. Os salários também. Porque se começamos a entrar em ruptura aí, então a coisa já é mais grave. Mas nos recebimentos nós também podemos criar regras e políticas com os nossos clientes a explicar como é que as coisas devem de funcionar para que todo o círculo, todo o ecossistema funcione. Mas imaginem que vocês têm um sistema que vos sugere automaticamente que para determinados clientes que já se sabe que costumam pagar um bocadinho antes, ou mesmo na hora, ou um bocadinho tarde, ou muito tarde, que vos diz logo que, atenção, essa previsão que não faz sentido porque isso vai falhar, pela positiva ou pela negativa. Imaginem que vocês têm um sistema que vos faz isto tudo e vocês deixam de se preocupar com estas coisas, com os trabalhos manuais e com estas coisas todas. Agora, eu gostava de ouvir aqui no chat quem é que gostaria de ter este sistema. Isto é uma pergunta de resposta óbvia, obviamente, mas eu gostava de saber se ainda estão aí todos. Está tudo muito calado agora. Desde que a gente disse que ia dar o Excel, mas ninguém quis ouvir mais nada. Existe. Bom, como deves imaginar, nós já estamos alinhados em relação a isso. Já disse que sim, várias vezes. Já disse que sim. Eu, nem se trata só de mim como empresário, mas sim todos os clientes deste escritório, quase que vai se tornar obrigatório utilizar. Porque, de facto... Há aqui uma questão, se me permites, Luís, que foi colocada, que é tem a ver com tesouraria e processos de alavancagem, que a questão é o Manuel que diz, pergunta, é aconselhável ter um cartão de crédito para o apoio da tesouraria? Se me permites, eu vou responder. Sim, desde que tenham um mapa de tesouraria com uma previsão de 90 dias e que não tenham taxas de juros associadas. E se tiverem uma taxa de juro, que esse custo da taxa de juro esteja a ser emprego ao cliente, é para ele pagar essa taxa de juro. Agora, eu diria que não por defeito se não tiverem um plano de tesouraria há 90 dias. Porque para controlar um cartão de crédito, ou para controlar uma livrança, ou para controlar qualquer mecanismo, ou qualquer ferramenta de alavancagem para ter mais dinheiro através do financiamento, seja da banca ou de outros, é preciso ter um mapa de tesouraria. Se não tem mapa de tesouraria, não façam. Vivam com o dinheiro que têm. É a minha sugestão. Enquanto não tiverem um mapa de tesouraria. Pode ser uma ficção. Na prática, ter um cartão de crédito ou ter uma conta de acionada de apoio à tesouraria vai tudo dar ao mesmo. Vai dar tudo ao mesmo, sim. Tomar a taxa de juros. A taxa de juros e se calhar a responsabilidade. Em Moçambique não muda muito porque em qualquer dos casos é tudo. Okay. É tudo demasiado alto. Portanto, só se passar exatamente o custo para o cliente é que faz sentido. Ter uma coisa dessas. Sim. Mas, ok, então diz. Não, estava à espera que todos respondessem à tua pergunta, não é? Bom, então o que eu vos vou mostrar agora é aqui uma breve apresentação daquilo que nós chamamos, neste momento estamos a chamar Forecaster, que é de Forecast Cash, e o domínio vai ser mesmo ponto cash, já compramos o domínio. Eu vou mudar aqui para a minha partilha de ecrã. Dê-me só um minuto. Partilhar ecrã. Pronto, devem estar todos a ver um ecrã assim, tipo funil, não é? Isto acontece. E agora já devem estar a ver. Já devem estar a ver o meu ecrã aqui com um mini dashboard, certo? Uhum. Então, é isso que estás a ver? Eu estou a ver. Ok, está bom. Bom, Forecaster Cash. O que é que isto vai fazer? E o que é que já faz neste momento? Portanto, esta é a nossa oferta especial para este webinar. E eu depois vou-vos deixar aqui o link para vocês fazerem o pedido.
A ideia é que vocês têm uma aplicação web, portanto, como vocês veem, eu estou aqui num browser em que eu posso aceder a várias outras aplicações, portanto, tenho aqui os meus links e estou num browser de internet completamente normal, portanto, não há nenhum software instalado aqui no meu computador, portanto, isto pode ser utilizado num tablet, num iPad, num Apple, num Windows 10, qualquer coisa que tenha acesso à internet. E eu vou ter o meu ecrã de entrada que me vai sempre dizer que nas próximas X semanas, aqui o típico é 12 semanas, que é um período de 3 meses, tipicamente 12 a 3 semanas, qual é que vai ser o meu saldo inicial, quanto é que vai entrar na minha conta, isto eu estou a ver em euros, mas também é possível ter aqui várias moedas, quando está previsto entregar na minha conta, ou nas minhas contas, nas próximas 12 semanas, quando está previsto sair e qual é que vai ser o meu saldo final. O meu saldo final vai ser negativo, como estão aqui a ver, e por isso é que esta coisa está num tom avermelhado. E como é que eu sei o que é que isto quer dizer, ou de onde é que vieram estes valores? Eu vou ter aqui este resumo, portanto, isto é um bocado de réplica daquilo que vocês vão ter no vosso Excel, por enquanto. E o nosso resumo vai nos dizer para as próximas 12 semanas, porque eu estou aqui a pedir 12 semanas, mas podemos mudar isto para 9, por exemplo. Mas nas próximas 12, qual é o meu saldo inicial? O que é que eu vou receber de clientes, de contas correntes, de encomendas, de avanças, para quem tem avanças? Qual é que vai ser o meu total de recebimentos? O que é que eu tenho previsto de pagamentos, total de pagamentos a fornecedores e aos credores? O que é que eu tenho previsto de salários e de Estado, tanto de impostos e segurança social, e qual é que vai ser o meu saldo final no final de cada semana. Ora, esta é provavelmente a linha que mais vos interessa olhar quando estão a ver esta aplicação. Porque, como veem, neste cenário, isto quer dizer que eu no final da semana passada, da próxima semana, da semana 22, que começa a 25, eu vou acabar com um saldo negativo. Portanto, ou eu tenho uma conta calcionada para suportar isto, ou eu tenho que tomar medidas antecipadamente, já as deveria ter tomado, para não chegar a este ponto, até porque eu vejo que aqui nesta semana é a semana que eu tenho prevista para pagar salários e para pagar impostos. Se okay? Me permites, Luís... Então, como é que eu posso... Diz? Desculpa, se me permites só fazer um ponto. Muitas vezes o empresário questiona, mas ou eu não domino a ferramenta, ou não percebo de software, ou eu não percebo de Excel, ou eu não tenho tempo para isto. E, de facto, a ciência está no tipo de perguntas que nós fazemos a um especialista que vai ficar responsável por isto. E acho que esse é o ponto importante. E tu tocaste aqui num ponto que é crítico, que é uma pessoa não precisa de entender como é que o software funciona, só precisa de olhar para a linha final e dizer assim... Luís, menos 5 mil euros para a próxima semana, qual é a solução que me apresentas? E se formos ver, este é o papel de um dono de uma empresa e a pergunta que ele faz, e esta é a ferramenta que valor, digamos, para o dono da empresa, porque ele não precisa dominar, só precisa de fazer a pergunta certa, e aqui a pergunta certa é o que é que vamos fazer para passar isto a positivo. Exatamente. E para passarmos isto a positivo, só temos duas hipóteses, é ou aumentamos o valor que vamos recebermos, ou reduzimos os valores que vamos pagar, que são estes aqui de total de pagamentos, salários e Estado. Ok? Uhum. Portanto, imaginemos que isto era uma situação real e estávamos realmente à rasca, porque para a semana não íamos ter o dinheiro, que a maior parte deste dinheiro era para pagar salários. Então, qual é que era a sugestão que tínhamos aqui? Eu, neste momento, não estou a ver o chat, deve estar a acompanhar agora tu o chat, certo? Estou a acompanhar, sim. Portanto, quer dizer que... O que é que eu tenho que tomar aqui a minha decisão? Eu, quando olho para isto, eu que também sou empresário, e também já passei por constrangimentos de tesouraria no passado, e por isso esta ferramenta e estas ferramentas de tesouraria fazerem muito sentido para mim, o que eu vejo aqui é que eu vou ter que mexer alguma coisa nos salários. Alguma coisa, não será tudo, mas alguma coisa. Portanto, e todos os que estão aqui que são empresários sabem que normalmente, quando não se pode pagar a toda a gente ao mesmo tempo, quem é que é o último a receber? Queres responder, Hugo? É o dono da empresa. É o dono da empresa. Era uma excelente pergunta para colocar aqui no chat ou fazermos uma sondagem, mas, de facto, infelizmente, então, o dono da empresa é o último a receber. Infelizmente, o dono da empresa, quando as coisas não correm como previsto, é o último a receber. Então, o que é que eu tinha que fazer aqui no meu mapa? A única coisa que eu tinha que fazer era vir aqui aos salários.
a vir aos meus salários, eu me convém, eu tenho aqui os meus salários para a semana 22, que é a semana onde nós estávamos, lembram-se? 18 mil e qualquer coisa. Eu não sei se conseguem todos ver isto com o zoom certo, mas eu acredito que sim. Salários. E eu vejo que tenho aqui os 18 mil euros de salários para pagar e vejo que tenho aqui algumas pessoas que são as que destacam, nomeadamente o dono da empresa, que é o senhor António Manuel. Está bem? Eu não sei quem é o António Manuel, isto é tudo fictício, é? Eu não tenho o António na família, o Manuel é o meu filho mais novo, portanto é a única coisa que sei. O que é que eu vou fazer? Eu sei que nesta semana não vai dar para pagar ao António Manuel, mas sei que na semana seguinte eu já tenho uma folga de 12 mil. Então o que é que eu vou fazer? Vou fazer muito simples, venho aqui aos meus salários e vou arrastar o António Manuel para a próxima semana. Esta cor mudou para amarelo porque eu já alterei esta previsão. Estas não mudaram porque era a previsão inicial, ok? 3.900, já tirei os 3.900, vamos ver como é que ficou o meu resumo. Ainda estou aqui com um déficit de 1.060. Como veem, as únicas três coisas onde eu consigo mexer, a não ser que eu consiga convencer algum cliente a pagar-me antecipadamente ou a faturar uma encomenda e receber antecipadamente, aqui é onde eu tenho mais controle. Então, ou é Estado ou é salários. Como o Estado, tipicamente, não é negociável, portanto, eu vou ter que vir novamente aos salários e vou ter que arrastar aqui mais algum. A Emília Silva, por exemplo, se calhar é a mulher do patrão e por isso é que tem um salário tão alto que é para reduzir o imposto a pagar. Isto que eu estou a falar parece brincadeira, mas eu acho que é... Ah, mas é uma realidade. É? Sim, sim, é uma realidade. Como viram, com meia dúzia de cliques, a minha tesouraria já está tranquila. Portanto, o António Manuel deixou de se preocupar porque no final da semana, na pior das hipóteses, porque, quando eu digo na pior das hipóteses, porquê? Porque estes clientes de recebimentos, eu também posso falar com eles e pedir-lhes para eles me pagarem antecipadamente. Uhum. É o outro lado da questão. Portanto, não é só controlar os pagamentos, é também influenciar os recebimentos. E desta forma eu vejo que já tenho a vida tranquila até à semana 29. Quando eu chegar à semana 29 vou ter que me começar a preocupar. É isso que vocês acham? É quando eu chegar à semana 29 é que eu vou ter que me preocupar? Qual é que é a vossa ideia? Controla aí no chat o que é que responde. Há quem fale e o Estado há pouco. O Estado há pouco. Não, colocaram aqui e o Estado, mas isso foi há pouco quando estavas a interagir, a mudar ali os ordenados. Sim, podemos mexer no Estado. Se tivermos aqui algum acordo preferencial com o Estado, eu posso ir aqui ao Estado. Aqui é colocada a questão, Luís, é se os valores que aparecem na rúbrica do Estado são calculados automaticamente ou é o utilizador que tem que inserir esses montantes? Tudo o que estamos aqui a ver, o que estamos aqui a ver hoje é um protótipo. Mas todos os valores que vão aqui aparecer na versão final desta aplicação serão importados da aplicação de gestão, do software de gestão que a empresa está a utilizar, do Primavera, do PHC, do que for. Uhum. Ou então, se não tiverem nenhum software de gestão preparado para isto, é o que nós vamos fazer em termos tecnológicos. Vamos deixar a aplicação pronta para que qualquer software de gestão possa interagir. Mas se isso for muito complicado, também vamos deixar a opção das pessoas poderem importar ficheiros de Excel para alimentar esta aplicação. Portanto, a resposta é sim, os valores do Estado vão aparecer aqui de forma automática. E depois podem ser mexidos também. Uhum. Voltar então, já alguém respondeu, não. As pessoas não estão a interagir e eu solicitava a todos que interagissem e partilhassem. Quando é que nos vemos preocupar com estas semanas, com a semana 28? E 29 e 30, desculpa. Aqui esta. Quando é que, ok, o Hermínio diz, o ideal é se preocupar agora. Exatamente. Isso mesmo, Hermínio. É hoje. Isso mesmo. Uhum. Portanto, é hoje. Portanto, eu sei que isto vai-me acontecer daqui a 8 ou 9 semanas, então é agora que eu tenho tempo para reagir e para prevenir o desastre, para prevenir aquilo que eu não quero que aconteça, que é entrar em ruptura e não poder pagar os meus fornecedores. Então, aqui o que eu posso fazer é, por exemplo, negociar aqui com os meus fornecedores estes pagamentos que eu tenho aqui previstos, não é?
Aqui os pagamentos dos outros credores, tipicamente, isto são os pagamentos periódicos de rendas, energia, telefones, essas coisas, portanto, que acontecem sempre regularmente. Portanto, é ver o que é obrigatório e o que não é e avançar com estes pagamentos para a frente. Uhum. E é vir aqui ver para a frente também, avançar 12 semanas e ver se eu tenho aqui valores para receber de clientes de encomendas ou de contas correntes, avanças, para que eu possa antecipar. Neste caso não tenho, quer dizer que aqui tínhamos um problema de falta de faturação neste negócio e tínhamos que começar a pensar noutras medidas, não é? Isto é uma demonstração, são falta de dados que existem aqui. Está bom? Portanto, por enquanto, é isto que nós temos já a funcionar e que estamos, portanto, como veem, estamos a desenvolver. Isto vai poder interagir com qualquer aplicação de gestão que vocês tenham e que possa... Nós vamos desenvolver as integrações já no início com quem tem Primavera, que é o software que nós também representamos há mais de 20 anos, e vamos ter também... vamos também, provavelmente, não está 100% fechado, mas provavelmente vamos desenvolver com o Odoo também, porque eles têm uma... São open source e nós podemos desenvolver essa integração e vamos deixar no marketplace deles. Com o PHC também provavelmente deverá ser, e depois vamos ver por aí à frente, está bem? Agora, para terem acesso a isto, eu vou começar pela minha oferta, que é para ligar isto, e depois vou falar falas tu da Action Coach. Okay. Aparece-vos agora aí um botão, um clique aqui, que é para irem a uma... Para aterrarem aqui numa página nossa para recolher os vossos dados do forecaster.cast. Portanto, quem quiser receber esta aplicação em primeira mão, portanto, nós prevemos ter a primeira versão disponível no final de junho ou durante o mês de julho. Portanto, quem quiser receber, por favor, clicar e preencher os seus dados. Ok? Eu vou deixar este link aqui no chat também, assim, se alguém quiser voltar a seguir, pode vir. Porque também quero partilhar aqui a oferta do Hugo. Até aí alguém a perguntar quanto custa, neste momento não custa nada e o que nós vamos fazer é oferecer os primeiros 3 meses de utilização de forma gratuita. E tem aí também a outra oferta agora, que é a oferta do Hugo da Action Coach. Podes te falar o que é? Sim, o que é que nós oferecemos? Portanto, nós oferecemos uma sessão de coaching gratuita, e entendo a sessão de coaching / diagnóstico, é muito orientada para o diagnóstico, com alguns insights, já com alguns destaques, alguma ação. Conforme diz a palavra Action Coach, nós queremos a ação. Mais importante que a teoria é a ação que existe em consequência. Agendem. Nós também vamos lançar uma plataforma, que é uma plataforma e-learning, de formação, onde vai existir uma formação dedicada, digamos, à área muito da área da tesouraria. E, portanto, quem se inscrever hoje, nós vamos ter preços especiais para as pessoas que se inscreverem hoje, ou isto é, que preencherem esta sessão de diagnóstico. Primeiro vamos fazer o diagnóstico e depois damos acesso a essa plataforma e-learning, ok? Nós vamos lançar essa plataforma de formação online, inteiramente online, com vídeos, com explicações de como trabalhar sobre o mapa de tesouraria, aqui na versão antiga e manual, está bem? Até temos a versão em software, que sim, claramente vamos ser um dos grandes utilizadores do software da 2IBI, porque eu não tenho dúvidas e não é estar... isto é realidade, porque isto não é uma opção, é obrigatório, não sou franco, e tudo isto cai num ponto que, de facto, ainda mais importante é, que é ter um mapa de tesouraria em casa. Muitas vezes esquecemos desse pequeno pormenor e todas as competências que nós desenvolvemos como empresários devemos aplicá-las em casa, tal e qual, na área financeira, com a equipa, enfim, há um conjunto de coisas que nós fazemos nas empresas, mas devíamos era começar primeiro em casa e depois levar para as empresas. Porque não esquecer que as equipas são como os nossos filhos. Enfim, entrávamos aqui para outras áreas. Quero-me focar,
Aquilo que nós estamos a promover aqui tem a ver com dar-vos o apoio nesta área e em outras áreas que nós também disponibilizamos, ok? E obrigado, Luís, por este momento também. Ok. De propósito, ainda temos aqui alguns minutos, se quiserem, colocar questões para nós podermos responder. Estou aqui outra pessoa a perguntar quanto custa, portanto, eu já disse, a aplicação vai ser gratuita nos primeiros 3 meses de utilização. E nós não temos ainda o modelo de pricing definido, mas vão ser valores residuais comparados com a dimensão do negócio. Não é para vender um software de gestão completa, é para vender uma ferramenta. Uhum. E eventualmente estamos até a pensar ajustar o pricing ao volume de negócio, ao volume de cash flow gerado em cada período por essa empresa. Ser uma percentagem ou umas décimas de percentagem desse valor, para ser justo, e portanto, quem gera mais paga mais, quem gera menos paga menos, quem gera negativo nós não vamos pagar nada de volta. O diagnóstico e a sessão também são gratuitos, como disse o Hugo, está bem? Mais perguntas e respostas? Mais alguém? Se não, eu começo a fazer perguntas. Ok. Se não temos aqui perguntas, eu gostava que a plateia participasse e que colocasse questões tanto ao Luís como a mim. Nós hoje estamos a fazer 90 minutos em vez dos 60, portanto ainda temos aqui 15 minutos e temos aqui algum debate que vamos fazer e vocês podem intervir. Ok. Está aqui uma pergunta. Dá para fazer cash flow para 2 anos? Luís, queres... Ou queres que eu responda com Excel? Dá para fazer cash flow para 2 anos? Uhum. É assim, a aplicação não tem limite nenhum. Não, vocês podem ter lá os valores que quiserem. Agora, em termos visuais, não é muito fácil ver 2 anos, 104 semanas num ecrã, não é? A não ser que eu tenha um ecrã daqueles gigantes, mas mesmo assim vai ser difícil. Mas em termos de aplicação, sim, não há limitação nenhuma do número de semanas, porque não sei se viram. Eu posso andar para a frente e para trás. Agora, o que acontece é que, em termos de gestão, faz sentido ver as 12 semanas que vêm por aí à frente e poder ter mais 12, mais 12, mais 12. Portanto, termos 6 meses, a 9, a 12 meses, costuma ser o mais... Portanto, isto não é para fazer um business plan, é para fazer gestão operacional. Sim, não é um orçamento de tesouraria. Mas dá para fazer quase um orçamento de 90 dias, não é? Dá. Exatamente. Pode ser feito o orçamento... a longo prazo e depois ir reajustando o orçamento de 90 em 90 dias, que é uma das sugestões que nós damos. Não? No que toca, e houve uma questão há pouco que tem a ver com as previsões do Estado, muitas vezes, e é uma sugestão que eu dou também, que é faça um planeamento fiscal, perguntem ao vosso contabilista um planeamento fiscal e esse planeamento fiscal já reflete e podem passar para dentro do software todo o forecast, toda a previsão a nível de tesouraria. Portanto, lá está, vocês não precisam de fazer tudo, deleguem ao vosso contabilista, deleguem à pessoa da área financeira, deleguem às pessoas que dão-vos apoio na área da gestão financeira da empresa, num conjunto de situações, qual é a previsão nos recursos humanos, qual é a previsão fiscal, e depois a parte operacional vocês dedicam-se. Se me permites, Luís, e eu quero sublinhar isto, mapa de tesouraria não é o vosso core business. Não é aquilo que deve ser o vosso foco. E muitas vezes as pessoas investem horas a fios só a gerir a tesouraria quando esquecem-se daquilo verdadeiramente que é o negócio das pessoas. O que é a parte operacional? Está bem? Isto é uma ferramenta, portanto, é uma ferramenta e não é o core business do negócio. E, basicamente é uma informação que é necessária e indispensável, mas não é o foco. Um dos focos do dono da empresa é olhar para a parte operacional e garantir que, de facto, gera riqueza e gera uma mais-valia à comunidade, ao cliente, à equipa, aos fornecedores, ok? E eu também quero sublinhar isto. Luís, se me permites, uma vez, não sei se há aqui questões, senão eu passo já para uma pergunta. Não, acho que tem a ver exatamente aquilo que já respondemos. Se queremos fazer isto com cenários para anos futuros, é um business plan. Sim. A 90 dias, garantidamente, que a aplicação e o próprio Excel consegue. O Excel é infinito e o software é infinito, vamos lá ver. Agora, uma coisa é certa, qualquer
orçamento de Estado, entre aspas, de uma empresa, sofre retificações em 90 dias. Okay. Luís, como é que tu vês a interligação do software com a banca? Como é que tu vês o futuro em relação? Tu tocaste em vários pontos, mas este ponto, para mim, acho que é o mais desejado, mais interessante. Eu acho que vai acontecer no futuro vai ser uma inversão aqui das coisas, porque neste momento nós geramos pagamentos no banco e depois vamos registá-los no nosso software de gestão. Nós vamos ver o nosso extrato de conta e vimos que recebemos dos nossos clientes e depois vamos fazer o recibo no software de gestão. Uhum. Portanto, estes dois momentos, ou dois passos que mais uma vez são manuais, continuam a ser manuais, eu acho que isto vai passar por duas fases. A primeira fase é que vai ser um semi-automático, porque isso já está a acontecer em alguns casos, por exemplo, em escolas, em universidades que têm milhares de alunos a quem cobram propinas, já conseguem, já existe tecnologia para fazerem a importação de um fecheiro do banco e saber quem é que pagou, e atualizam automaticamente a tesouraria e as contas correntes. Portanto, esse vai ser o primeiro passo que vai-se começar a generalizar, e o segundo passo vai ser que a coisa vai passar a ser online, porque os bancos, neste momento, são muito restritivos, e as plataformas deles, e aquilo tens que ir lá, o internet banking, isso tudo, mas tens que ir lá buscar o fecheiro, mas isso de buscar o fecheiro já começa a ficar também um bocado chato. Obsoleto. Um fecheiro é obsoleto, não é? Portanto, eu acredito que no futuro os bancos, os sistemas dos bancos vão abrir APIs para que se possam interagir com outras aplicações. Obviamente tudo isto implica segurança, implica confidencialidade, mas isso tudo já existe, a tecnologia já existe. Nós compramos viagens online, nós compramos compras online, podem-se comprar carros online, podem-se comprar coisas de valor muito alto, podem-se comprar objetos de luxo online, e todas essas transações são feitas online com cartões que são dos bancos. Portanto, a tecnologia existe e é possível. Porque isso leva-nos a outro ponto, não é? Que é como é que tu vês a inteligência artificial aplicada na gestão da tesouraria, não é? Eu toquei nesse ponto ali na apresentação, porque eu acredito que a inteligência artificial vai tomar conta de muitas tarefas que são hoje feitas manualmente, utilizando software, por exemplo. Uhum. A tarefa dos contabilistas... Dos escritórios de contabilidade tradicionais, como diz a Maria João, ela não gosta de gabinetes, diz escritórios. Escritórios de Maria João de Figueiredo, que foi a nossa convidada. O trabalho que os escritórios de contabilidade fazem diariamente, aquilo vai desaparecer, porque não faz sentido andar a ler papéis, a carimbar papéis, a classificar, para depois alguém estar a escrever aquilo tudo no teclado. Isso vai desaparecer. Na gestão de tesouraria, isso também vai... Há muita coisa. Por exemplo, aquilo que eu estava a dizer. O software, a inteligência artificial e o machine learning, portanto, a aprendizagem das máquinas, vai entender e aprender padrões e perceber quem é que são os clientes que pagam mais rapidamente, normal, mais atrasadamente, digamos assim. Portanto, vão ver qual é o prazo médio de recebimento por cliente e vão sugerir ao utilizador da aplicação: olha, este cliente eu acho que tu deves pôr na semana 24, mas este podes pôr na semana 19. Uhum. Mesma coisa com os fornecedores, porque também podemos ter aqui, tendo a prática do utilizador, a aplicação vai perceber, a máquina vai perceber. Olha, ele é este fornecedor, costuma pagar certinho. Provavelmente que esse fornecedor tem uma equipa de cobrança que está a telefonar todas as semanas. Mas aquele fornecedor, ele costuma pagar sempre com mais 30 dias. Portanto, a inteligência artificial vai ajudar nisso. Entendi. Sim, e claramente que eu, pronto, as pessoas não sabem, mas na minha outra vida o meu background foi também tecnológico e eu tenho uma verdadeira crença sobre a inteligência artificial, uma crença positiva. De facto, eu acredito numa coisa, que o empresário verdadeiramente tem uma paixão numa parte muito técnica da empresa,
e é aí que devemos explorar esse potencial, essa parte inovadora que existe dentro do empresário. E delegar, acima de tudo, não é abdicar, mas delegar aquilo que é crítico, mas que não é, que a pessoa não tem se focado nisso. E o mapa de tesouraria, para mim, é daquelas coisas que não são críticas. Acredito que muitos empresários, esta é a parte que eles gostariam de não pensar tanto, mas ter dinheiro na conta para conseguirem concretizar tudo o que eles querem inovar dentro da sua empresa e levar a empresa a outros patamares. Tu achas que as chamadas, aqui falaste no início, os empresários que neste momento passam noites sem dormir tranquilamente, não sabem se vão ter dinheiro para pagar os salários ou para pagar os impostos, e que no dia seguinte recebem chamadas do banco porque há falta de fundos para pagar alguma coisa, tu achas que isto se pode resolver? Um Claramente, pouco. hoje vimos, e tu deste um exemplo muito, muito prático com o software, e mesmo se pode explicar com a tabela de Excel, uma pessoa que consegue observar e diz, eu daqui na semana 29 ou na semana 30 entro com estes valores a negativo, ele ao dia de hoje pode e está a tomar decisões no que toca ao futuro para a frente. E automaticamente, eu costumo brincar e costumo dizer, na cama não há espaço para problemas das empresas. Na cama é para dormir e para ter a sua respectiva mulher ou marido ao lado e mais nada. E não coloquem lá os problemas no meio, porque senão as coisas não vão funcionar bem. Portanto, esta é daquelas situações, e tu hoje explicaste de uma forma bem clara, que lá está. Não é preciso dominar o software, não é preciso dominar o Excel. É preciso dominar a arte da pergunta. E a arte da pergunta é saber qual é a pergunta, ou observar para os factos. E observou-se naquela tabela de Excel, no teu software, está negativo e a pergunta é o que é que eu vou fazer, ou o que é que vocês vão fazer, o que é que vocês me propõem para passar isto a positivo. Porque não pode existir 90 dias a negativo. Não pode, é regra de ouro. É o texto do algodão no mapa de tesouraria, é esse, que é, olhemos só para o saldo final. Está positivo, está. Então vamos embora e tudo continua bem. A reunião demora 1 minuto. Não, Sim. não demora mais. Porque vais lá consulta, com a aplicação, não é preciso reunião, Sim. podes consultar sempre que queres. Sugestão: tenham sempre uma reunião. Porquê? Porque a pessoa vai sempre prestar contas. Ela assume a propriedade e a responsabilidade que o mapa está sempre atualizado. Não se trata. Sim. Nós podemos ir ao Exato. software, mas ter um momento de prestar contas semanal. É um momento no qual a outra pessoa está a assumir a responsabilidade e propriedade do mapa de tesouraria em questão. Isso é outro ponto que é importante ter bem claro. As pessoas, se vocês têm alguém responsável pelo mapa de tesouraria, conforme diz a palavra, se essa pessoa é responsável pelo mapa de tesouraria, então agendem um dia, à mesma hora, num dia específico, e é como se fosse a reunião com o melhor cliente que vocês têm. Por exemplo, à segunda-feira às 10 horas ou à terça-feira às 10 horas, e porquê terça-feira? Porque já fechou o domingo, segunda-feira reconcilia, terça-feira tem a reunião, e a pessoa vai prestar contas. E prestar contas significa estar sentado e a outra pessoa fala, e vocês não fazem perguntas. Só fazem perguntas no final a perguntar: ok, eu já vi que está tudo a positivo, qual é o teu plano de ação para além daquilo tudo que falaste hoje? Ok? Olha, só uma última pergunta antes de irmos, porque Temos 4 minutos. estamos 4 minutos e eu queria te pedir se tens alguma história de sucesso de algum cliente teu que tinha antes, que tivesse antes desafios destes com a tesouraria e como é que isso foi resolvido? A pessoa que mais me marcou na minha vida foi uma pessoa, isto foi há 6 anos atrás. Que tinha uma dívida de meio milhão de euros, só em livranças. E dizia que era impossível fazer era impossível pagar esse valor. E de facto, olhando, mas nós como coaches nós não nos podemos limitar pelas crenças dos outros, temos é que fazer as perguntas certas. E foi um bom exercício e marcou-me, lá está, o mapa de tesouraria pode levar dias, meses, ou anos. Porquê? Porque tudo depende depois da dimensão da dívida que vem de trás. Uma coisa é começarmos a planear hoje, agora se temos uma dívida para trás, a complexidade aumenta. Mas uma coisa é certa, ao final de 4 anos esta pessoa tinha 7 pessoas na empresa, hoje em dia tem 52 pessoas, na altura faturava
600 mil euros, com uma dívida de 500 mil de outras empresas, e hoje em dia está nos 3 milhões, aproximadamente, e já saldou essa dívida. E sim, o mapa de tesouraria foi crítico nessa fase, porque ele tinha um valor de parte. E sim, demorou 4, 5 anos para pagar essa dívida, mas pagou. E era um dos sonhos, nem era um objetivo, era um dos sonhos, porque não sabia como é que se podia alcançar. Sim. E lá está, o elefante come-se às fatias, e quando o elefante é muito grande, não vale a pena pensar, vamos comer isto tudo já. Não, vamos dividir então, e vamos ficar mais comer. Que ele dividiu isso ao longo dos X anos, os 4 anos. A previsão era 10 anos, sou de franco. Sim. Lá está, fazer previsões a mais de um ano. Falaria que era a amortização daquela dívida. Isso mesmo. Pronto. Marcou-se um objetivo a 10 anos e depois foi-se retificando. O importante é isso, tinha um fim em mente, ok? Daqui a 10 anos, e vocês acho que vão falar sobre o Stephen Covey, sobre os 7 hábitos, colocou-se o fim em mente e de facto depois dividiu-se e colocou-se milestones, etapas para referir se estávamos no caminho ao certo ou errado e corrigíamos o caminho. Basicamente foi isto. Bem. Luís, ora, quero agradecer pelo convite. Nada, obrigado. Obrigado. Que ficaram até agora e vemo-nos na próxima semana. Já sabem, se quiserem receber alguma das coisas que falámos aqui, registem-se nos links que eu partilhei e registem e mandem-me e-mail se quiserem ter a folha de Excel para trabalhar. Ok? Ok. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado a todos pela vossa participação e vamos falando. Não se esqueçam, preencham um formulário que eu estarei disponível para vocês. E em junho estou ansioso para ver a aplicação a funcionar, Luís. Muito obrigado. Ok, obrigado a todos. Força, um abraço. Obrigado a todos.